Muito bem, amigos do Mistura Fina, hoje é sexta-feira e vocês estão vendo aí a nossa belíssima mesa nova, né? Feita lá na Escola de Artes e Ofícios SICA. Que coisa bacana, hein? Um abraço aí pro Bruno, obrigado aí pela competência, pela agilidade no processo. Olha aqui, minha roupa tá toda desarrumada, é correria danada, mas tá valendo, hein? Nesta sexta-feira, dia 20 de agosto, aniversário da querida dona Filinha, minha mamazita, e amanhã é aniversário da minha irmã do coração, a Lídia, Matilde de Azevedo. Então, duas pessoas muito queridas aniversariando, né, uma no dia 20 e a outra no dia 21 de agosto. E daqui a exatamente 30 dias, outra querida aniversariando, fazendo 162 aninhos. Você adivinha quem é? É Pará de Minas, nossa queridíssima Pará de Minas, cidade que nos acolhe tão bem, né? Eu que sou de Bom Despacho, estou aqui desde 1974, hein? 1974. Cheguei aqui na cidade de Pará de Minas com meu pai, né, no caminhão, descendo ali a Avenida Ovidio de Abreu, que é caminhão cheio de maquinfanha atrás, com a mudança inteira, com um gato dentro do saco. Tinha um gato dentro do saco. Papagaio, que meu pai era motorista e sempre achava uns papagaio, né? E tantas recordações, né? Nesse caminhão tava eu, tava minha mãe e a Márcia, minha irmã. E nós descendo ali no trevo, na Ovidio de Abreu, já era noite. E a primeira coisa que eu avistei de Pará de Minas foi o Cristo Redentor, né? Voando ali, Cristo Redentor, todo, né? Com as luzes acesas. E eu, com a minha pouca idade, já me admirando aí Pará de Minas, primeira impressão que eu tinha de Pará de Minas, o que que era? Era que o Papai do Céu morava aqui. Olha só que é a cabeça de uma criança, hein? Eu perguntei pra minha mãe: mamãe, aqui é que mora Papai do Céu, né? Que tava voando lá, todo iluminado, né? O Cristo Redentor. E essa foi a minha primeira impressão de Pará de Minas. E eu ainda acho que Papai do Céu mora sim aqui em Pará de Minas, porque é uma cidade maravilhosa, uma cidade que acolhe as pessoas de um jeito tão especial, uma cidade que dá oportunidade para as pessoas, né? E quem vem para cá não quer sair mais nem a porrete, né? Eu já tive várias oportunidades de sair de Pará de Minas e ainda eu gosto muito de Pará de Minas, e para eu sair daqui tem que ser uma proposta muito boa, né? Coisa que é difícil hoje em dia. Mas estou muito bem, estou aqui na minha pequena sala, que eu trabalho com dois, né, dois profissionais que eu admiro muito, que é o Alexander Silva, que foi meu sócio no Estúdio 21, e hoje nós estamos aqui, né, nessa sociedade de trabalhar a coisa pública, e o meu querido músico G, esse que trabalha os nossos áudios, que faz, né, acontecer e grava com a gente sempre aqui. Então eu sou muito feliz de, nesse 20 de agosto, a um mês do aniversário de Pará de Minas, está trabalhando nesta prefeitura com pessoas tão importantes, com a nossa secretária Andréa, com o seu Gleidson, que eu chamei de seu Gleidson, mas é o Gleidson, né? Gleidson Felipe, pessoa maravilhosa, o Serginho, enfim, toda essa turma aqui da cultura é uma turma que faz muito bem pra gente. A Casa da Cultura é uma casa realmente abençoada, né? E fica de frente pro Cristo Redentor. E ele agora tá olhando diretamente, você sabe, né, que o Cristo Redentor foi feito olhando aqui pro centro da cidade, pra casa ao lado aqui, né, que foi a casa do construtor. Essas histórias são muito interessantes e nós vamos ter oportunidade de contá-las aqui também no programa Mistura Fina. Mas no programa de hoje, além de comemorar o aniversário de minha mãe e da minha irmã, né, da dona Filhinha e da Lídia, e já falando, já começar a falar aí dos 162 anos de Pará de Minas, já vou falando de cara de um projeto que estamos desenvolvendo aí, que é um vídeo super especial, feito por uns profissionais também que são meus amigos, que, né, abraçaram essa campanha no ano passado. Tivemos uma recorde de visualizações no YouTube com o clipe de aniversário de Pará de Minas, cuja música foi feita pelo G, né? Foi editada pelo G. E vocês vão ver um clipezinho. Vamos agora aqui na abertura? Vamos rever o clipe que nós fizemos? Só esse clipe do aniversário da cidade. Vamos rodar? Roda a VT. Thank you.
terra altaneira, suave e feliz, onde serena e agreste toda a natureza encanta e bendiz. Teus filhos cantam vitória, trabalham e lutam com ardor varonil, sempre nimbada de glória dos homens ilustres que dá ao Brasil. Para de Minas, cidade rainha, vestida de verde, do verde das serras, doiradas de sol. Teu peito encerra a fé que é sacrário de um divo arrebol. Sinos teares entoam festivos, sublime canção. És minha terra encantada e feliz, orgulho do meu coração. Teu coração não descansa, trabalha incessante imitando o tear, sempre guardando a lembrança das velhas cantigas à luz do luar. E a doce mãe da piedade escuta dos filhos poemas de amor, guarda em seu manto a cidade que cresce e prospera em virtude e valor. Para de Minas, cidade rainha, vestida de verde, do verde das serras, doiradas de sol. Teu peito encerra a fé que é sacrário de um divo arrebol. Sinos teares entoam festivos, sublime canção. És minha terra encantada e feliz, orgulho do meu coração. És minha terra encantada e feliz, orgulho do meu coração. Na verdade, assim, né, do Sesc Centenário, não é isso? Tem uma história assim que depois o Alaércio vai contar pra gente, que justamente trabalha na sala ao lado aqui na cultura. Eu tô no meio cultural efervescente aqui, gente. Vocês não sabem o tanto que é, né, gostoso trabalhar nessa Casa da Cultura com as pessoas que estão aqui, pessoas que são dedicadas, né, são muito dedicadas à preservação do patrimônio, à valorização realmente dessa cidade. Então, este ano, eu, a Job Filmes e a Mirtos Pereira já estamos preparando aí uma homenagem especial para Pará de Minas, que vai ao ar no dia 17 de setembro, né, daqui a um mês, né, menos de um mês, que é o dia do meu aniversário, e nós vamos fazer uma série de pequenos vídeos também. Nós teremos o vídeo principal, que será o de homenagem a Pará de Minas, que vai ao ar no dia 17 de setembro aqui no programa Mistura Fina, mas nós também teremos depoimentos, né, pequenos vídeos e muita coisa nas redes sociais. Maurício Azevedo, Mistura Fina, Job Filmes, né, nas redes sociais, Amirtos Pereira e tudo mais. Então, nós já vamos começar já, viu? Nós vamos pegar depoimentos, histórias de Pará de Minas, contar, né, alguns detalhes sobre a cidade de Pará de Minas. Nós vamos, até o final do mês de setembro, contar pequenas histórias aqui no programa Mistura Fina e também nas redes sociais. Então se prepare, nós vamos pegar depoimentos de pessoas antigas. O Luiz Davi vai nos ajudar também, que é aquele cara que entende tudo da história da cidade. Enfim, gente, vamos fazer história. Vamos registrar a história, tá ok? O Mistura Fina tá no ar. Mistura Fina está começando e para trazer a primeira atração do dia, eu vou contar a história
do 8º Encontro de Carros Antigos de Pará de Minas, que foi um espetáculo. Eu fui lá e conferi. O André Leonardo fez umas imagens vintage. Eu pedi ao André esse ano. O André é apaixonado por filmes. Eu pedi ao André, como eu não poderia estar acompanhando todo o evento, que fizesse algumas filmagens para mim. Aí ele falou assim, ah, vou levar minha câmera digital 4K, não vai pra você. Não, André, não. Nós vamos no evento vintage, né? Eu quero a sua câmera mais simples, a sua câmera SD, para você fazer as imagens como se fosse também há uns 10, 20 anos atrás. Ele não gostou muito da ideia não, mas né, atendeu a ideia, foi e fez as imagens em SD, né, uma tecnologia mais antiga, e fez um clipezinho para mim e me mandou. Então nós vamos conferir essas imagens e também nós vamos conferir as imagens que eu fiz durante esse evento. E primeiramente agradecer a você, André Leonardo, você é um camarada nota 10, cara que é apaixonado por comunicação, por televisão. E ele me acompanha desde a época da Rádio Santa Cruz, desde a década, o finalzinho da década de 80. Comecei na Santa Cruz em 88. E o André já me acompanhava, gravava meus programas em fita cassete. Vê se pode. E hoje está lá na TV, é um grande profissional, um amigo que eu tenho também. Então vamos conferir direto do Túnel do Tempo, o 8º Encontro de Carros Antigos, que foi uma promoção do meu amigo Cláudio Manuel, da Curva 5. Roda VT! A Sami Materiais de Construção agora está em nova loja. Trabalhamos com as melhores marcas em pisos e porcelanatos. E temos tudo o que você precisa para a parte hidráulica. Além da completa linha para deixar sua cozinha perfeita. Com forno, coifa, cooktop e muito mais. Janelas, portas, luminárias, lâmpadas e apagadores tem na nova loja da Sami. Continuamos na Avenida Professor Melo Cansado. Agora no número 1029. Se você tem um Chrysler 300C SRT8 ou um belíssimo carro popular com um belo motor 1.0, não faz a menor diferença pro Buiô, porque o atendimento é sempre diferenciado e o resultado surpreende, supera todas as expectativas. Por quê? Porque ele ama o que faz e quem põe o coração no trabalho faz bem feito. Lava Jato do Buiô, bem no centro de Pará de Minas, ali pertinho do santuário. É isso aí, galera. Começando o programa Mistura Fina aqui, ó, nesse pátio, no meio de carros envenenados, carros antigos, encontro de máquinas lendárias do bom e velho rock and roll e mais um evento da Curva 5 Promoções do meu amigo Cláudio Manuel da Curva 5, trazendo aí raridades para Pará de Minas. Vamos mostrar os principais, né, momentos desse encontro de carros antigos, tá? Então, roda VT! Música.
anos do Mistura Fina, olha só como é que tá bombando aqui. Já tá no finalzinho do evento. E o Emerson Barbosa aqui apresentando o seu Fusca Verde. Ele disse que em breve o Fusca vai amadurecer, né, Barbosa? Não, não amadurece, não, Maurício. Não, esse aí é relíquia. É de família, né? Esse era do meu pai, eu fiquei com ele. E você tá dando um trato especial nele, né? Tá mantendo a tradição aí. Tô mantendo a tradição do meu pai, o carro sempre limpinho e conservado. Mas era chato com o carro, né? E muito, mas valeu a pena aí, ó. Sempre ele falava, quem cuida tem. E seus herdeiros vão continuar a tradição aí, né? Deus quiser, meu filho deve passar pra frente. Parabéns aí pelo cuidado, hein? Obrigado, eu que agradeço. É isso aí, participar do encontro aí, ver os carrinhos antigos aí, reviver os velhos tempos. Fala, seu namorado tem um foda aí de montar isso aí, foi montado peça a peça, né? Conta como é que é a história disso. Ai, ele comprou a revista e foi chegando nas peças e foi montando uma por uma. Aí chega as peças, 15 dias chega as peças e ele chegava um farol, ele ia lá e colocava. Chegava outra coisa, ele ia lá e colocava. Que é paixão, né? Não, eu gosto mais. Eu gosto mais dessa que é de mim, mano. Se cuidasse de você igual cuida da Kombi, pô, quem dera. Você gastar dinheiro comigo, às vezes, gasta com a Kombi. Você tá feliz, Davi. Nossa senhora. Não é só com a Kombi, não. É com os carros tudo. O paixão é assim, né? Não, eu tenho 4 carros antigos lá e é o amor. A paixão dela é isso aí. Olha só, tem 4 carros antigos e você, né? Você é jovem. Pelo menos alguma coisa jovem tem que ter. É, pelo menos eu, né? Eu vi a Kombi aqui de perto, gente. Olha que bacana essa miniatura montada aí peça a peça. Olha os detalhes, gente. Muito bacana, muito... colecionador que sabe o valor que tem isso aí, ó. Muito bacana. Ela disse que se você cuidasse dela igual cuida da Kombi, gastasse dinheiro, ela igual gasta com carro, ela tá arrumada. O que você me fala? É mentira dela, tá doido? Eu gasto muito com ela antes de gastar com os carros. Só bebida e comida? É, sabe que não é. Que bacana, hein? Parabéns aí, trabalho minucioso, né? É prazeroso, é gostoso colecionar coisa antiga. O evento, trazer, todo mundo gosta, né? Tira uma foto, tira um negócio, leva uma lembrança. É isso aí. Né? Gregório. Gregório? Carla. Maravilha, hein? Mas eu vou dar uma pausazinha, não terminou ainda não. É só pra tomar aquele chazinho, pra relaxar, e a gente volta com a segunda parte desse encontro. É só um minuto. Com todos os cuidados necessários aí dentro desse período de isolamento social, vou pedir permissão a você para tirar essa máscara, porque o recado que eu tenho é muito importante. Ainda é cedo para dizer que a pandemia está passando, precisamos nos cuidar. Pode contar com a Macuco. A Macuco também se preocupa em manter as medidas de distanciamento necessárias para evitar a contaminação, para que você se sinta seguro na hora da sua compra. E precisando, claro, a Macuco entrega na sua casa. Se você precisou... a Macuco tem. Comprar medicamentos pelo menor preço é muito bom. Agora, receber de volta parte do que você pagou é muito melhor. É o cashback da Drogaria Americana. Você recebe de volta parte do que pagou através do cartão americano, que é inteiramente de graça e sem burocracia. Cashback em medicamentos? Só na Drogaria Americana. A rede de farmácias, do seu jeito. Bom, estamos de volta aqui com o programa Mistura Fina. Agora é a hora de mandar um abraço pro Fernando César, esse camarada nota 10 também lá na Rádio Santa Cruz. Tem um programaço que chama Tem Hora Pra Tudo. Passa nas tardes, né? As tardes lá na Rádio Estilo FM e na Santa Cruz. O Fernandão tá de férias, tá com uma substituta lá que tá mandando muito bem, tá muito bacana. E você vai conferir a entrevista com o Fernando César e mais alguns detalhes, mais algumas entrevistas bacanas aqui, né, para o programa Mistura Fina. Roda a VT. Pois é, Maurício, é bom a gente trabalhar com pessoas que fazem eventos assim como o Cláudio. A gente fica feliz tendo a parceria do Mistura Fina também. E é bacana, hoje, mais uma vez, Pará de Minas, a região, pessoas de outras cidades também, que aqui vieram, saíram satisfeitos. E a turma toda muito feliz e vendo o carro realmente
bom, carro que merece ser exposto. E aqui a grande exposição, foi a oitava. Imagina quando chegar a décima, hein? Bom, aí você sabe que tem hora pra tudo, né? Até pra férias. A gente tá sentindo a falta sua no ar também, né? Eu curto bastante também a locução da sua sucessora lá, mas o Fernando César, né, uma saudade aí. Sempre eu participo do seu programa, obrigado pelo carinho, né, da gente. Eu tô indo pro trabalho, ligadinho, me manda uma mensagem. Aí, Fernandão! Somente que essa receita, rapaz, que ela mata a gente. Pois é, nós estamos aí, ó, na Estilo e na Santa Cruz também. A Elis está representando muito bem, tá fazendo o programa, o pessoal tá gostando. A receita, como você gosta, também não falha. E a gente fica feliz também em ter muita audiência, mas dia 1º de setembro nós estamos de volta lá, quando tem hora para tudo. Eu vou contar com a sua participação lá, falando ao vivo com a gente, tá, Maurício? Contando um pouco do Mistura Fina. Tudo bem? Namora consigo? Não, sua esposa. Ô, gente, o homem é casado, eu não sabia. Tá vendo? Desatualizado. Eu lembro você, concurso de beleza. É, garota radar. Garota radar. É. Meu, você sabe quem? Quem será, hein? Quem será, hein, gente, que promoveu? Só não pode falar o ano que foi, né? Não, que conta a idade, isso não. Também na Pavep, né? É, na Pavep 6 anos, agora eu tô na marca, velho. Marca, velho, fala, vende o peixe aí. Ó, nós estamos ali de frente aí também, marca Chevrolet. Vai lá fazer uma troca do seu carro, valorização tá top, top, top. E tem a Impra Seminovos também, que agora é multimarcas, viu? Vai lá pra vocês conhecerem. Rapaz, vai lá. Chevrolet, você já sabe, né? Parar de Minas é com a Vanessa. E ela entende. Vamos lá, viu? São 13 anos no mercado de carros, hein? 13 anos. Pode ir lá que vocês vão conferir. Mulher entende carro sim, viu, gente? Eu sei que entende, né? E o Cisco entende de mulher também, né, Cisco? Ô, se entende, né, papai? Muito bom. Muito bom. Fiquem ligadinhos, o programa Mistura Fina termina não, hein? É só um tempinho pra tomar uma aguinha e a gente volta. A promoção Compra da Sorte Acipan já está de olho no Dia das Crianças. Comprando nas lojas associadas, você vai concorrer a 5 vale-compras de R$1.000 cada. Isso mesmo, 1, 2, 3, 4, 5 sorteios no mês de outubro. Peça logo o seu cupom e não se esqueça de preencher corretamente. Compra da Sorte Acipan. Na etapa Dia das Crianças, é tudo de bom. E agora, com toda a força do Sicoob Sicred, muitos prêmios para você. Semana que vem é a semana do portador de deficiência, né? Então, eu recebi um presentaço lá do Fernando, do nosso cinema, né? Do Cine Hits. O Fernando me ligou e falou assim: ô Maurício, eu quero dar um presente para você repassar para uma instituição que é muito bacana, que é a Pai de Pará de Minas. Então, ele falou que vai fechar uma sessão todinha lá no cinema durante essa semana da pessoa portadora de deficiência. E ele quer, gente, olha que bacana, olha a iniciativa do Fernando, olha a iniciativa do Cine Hits. Ele quer fechar o cinema e levar os alunos da APAE para assistir uma sessão de cinema. Eu falei: Fernandão, eu vou entrar em contato com a Mirtz, que é a Mirtz que está fazendo, né, essa ponte com a gente lá na APAE, e vou passar esse convite para ela. Então, semana que vem, que é uma semana muito importante, uma semana de mobilização, só quem tem uma pessoa com portadores de alguma deficiência na família sabe, né, do que eu estou falando. Não é fácil, mas são pessoas muito especiais, né? Pessoas que amam de verdade, que, né, são carinhosas, pessoas que são puras de coração. Então, para você, semana que vem nós vamos acompanhar essa galera da APAE assistindo uma sessão de cinema lá no Cine Hits. Gente, olha que presentaço. Fernando, obrigado. E quem sabe, né, semana que vem a gente nos encontra lá no Cine Hits para comemorar juntos essa semana tão importante, abraçar aquela meninada com álcool em gel e com máscara, viu? E eu vou contar para vocês. Eu convidei o Nicolas aqui para juntar uma turma, que o Nicolas é um cara que é batalhador, trabalhador. E eu tenho essa coisa de essa parceria com o Cine Hits, de, né, ele me dá 10 ingressos por semana de cinema para me distribuir do jeito que eu quiser, né? Sorteio, levar os amigos. Mas eu prefiro, quem me pede, quem chega perto de mim e fala assim: eu quero. Eu acho que dá muito mais valor do que a gente simplesmente sortear alguém, né? Mas o sorteio continua, viu?
Então eu pedi o Nicolas aqui, que é um camarada nota 10. Seu Nicolas, junta aí mais 9 amigos, que nós vamos encher aquela caravana sua de gente e nós vamos levar pro cinema também. Então semana que vem, nós vamos, o Nicola e companhia, o Nicolas vai convidar a companhia todinha, o pai, a mãe, o cachorro, o periquito, o avestruz, todo mundo. Nicolas, nós vamos encher aquela caravana sua, botar a gente pra todo lado e eu vou junto com você, viu? Eu tô doidinho pra andar naquela caravana, pra gente assistir uma sessão de cinema, tá bom, meu amigo? Então semana que vem, vocês estão, né, convidados, não, estão intimados a ir no cinema com a gente, tá? E você vai ver uma publicação no meu Instagram, Maurício Azevedo, com a programação que nós mostramos agora há pouco. Você vai marcar 10 pessoas, elas têm que curtir, têm que, né, mandar para todo mundo para assistirem a sessão de cinema, tá bom? Então, tá valendo. Fiquem ligados, Mistura Fina volta já. Propósito é aquilo que nos faz seguir em frente, que nos enche de otimismo e determinação. Quem tem propósito sabe onde chegar e aproveita cada oportunidade para fazer acontecer. Porque ter propósito é mais que sonhar, é trilhar caminhos para realizar. E quando se tem com quem contar, podemos chegar mais longe. É com esse propósito de crescer juntos que o Sicoob Crédito Rural se instalou na rua Cardeal Ugolino, no bairro São Francisco. Seja bem-vindo! Estamos de volta com o programa Mistura Fina e eu vou falar um negócio. Eu acompanhei semana passada, né, o concurso Garoto e Garota Fitness 2021 do jornal Gazeta Paraminense. O Bié, como sempre, ele segura, né, que tem que sair na Gazeta primeiro, tudo, para depois a gente poder divulgar. Só que já saiu, Bié, já tá na live. Todo mundo já viu, tá no YouTube da Gazeta, então eu vou furar você, Gazeta, eu vou mostrar alguns trechinhos, alguns bastidores que ninguém viu ainda, tá, os bastidores que o Mistura Fina fez durante o evento. E tem um negócio, eu apostei com um camarada que uma das candidatas seria a vencedora, até o Bié brincou, né, que parece com a minha esposa, com a Kátia, tem o biotipo da Kátia e tudo. E eu falei assim, é o meu tipo, né? É o tipo que eu gosto. A minha mulher não gostou muito de eu falar isso não, mas se não fosse o meu tipo que eu gostava, que eu gostasse, né, eu não teria casado com ela, não é verdade? Então vamos agora aos bastidores do concurso Garoto e Garota Fitness 2021. Como eu disse pra galera lá, ó, isso a Globo não mostra. Roda a VT. Vamos lá.
gente, é só um aperitivozinho, tá? Porque a cobertura completa eu vou passar na semana que vem, né? Depois que o Biel autorizar. Tem que sair na Gazeta primeiro, tá bom? Mas vai lá no YouTube, vai lá no YouTube da Gazeta, que tá tudo lá também. Menos, é lógico, os meus bastidores, que isso vai estar só aqui semana que vem. Convidado? Fiquem ligados, Mistura Fina volta já. A Cerâmica Beatriz é conhecida em toda a região há mais de 40 anos pela produção do melhor tijolo de laje. Mas agora também produz tijolos para a construção da melhor qualidade e preço do mercado. Cerâmica Beatriz é tradição, é qualidade, é preço. Sua obra merece. Você merece o melhor. Cerâmica Beatriz, Rua Padre Zanor 550, Dom Bosco, Pará de Minas. Telefone 3232-6428. 3232-6428. Estamos de volta com o programa Mistura Fina. Gente, tá vendo essa sala? Esse estúdio maravilhoso? Não é meu, não. Esse estúdio é aqui na Casa da Cultura. É o estúdio que a prefeitura, através da Andréa Paulino, está montando para a gente aqui, para a gente fazer as produções. Aqui é a sala de edição da Casa da Cultura. E eu estou aqui fora de horário de trabalho, estou aqui, agora já são mais de 7 horas da noite, e estou fora do meu horário, trabalhando com os meus equipamentos, tá? Essa câmera é minha, o computador de edição me pertence, né? A única coisa que eu estou usando é o espaço, porque ficou muito lindo, um espaço maravilhoso, e eu queria de público agradecer a Andréa, agradecer pelo empenho, né? Eu fiz a solicitação para a gente transformar aqui no estúdio, numa sala de edição, e ela prontamente atendeu, né? Me perguntou o que eu precisava. A primeira coisa foi o Sonex, né? Para a gente fazer o isolamento acústico, o tratamento acústico, na verdade. Depois eu estava achando o mobiliário não tão, né, bom para fazer o trabalho que a gente precisa. Eu solicitei então da nossa secretária que comprasse o material, né, que fizesse a compra desse material, que são essas madeiras, né, o MDF. Aí fez uma licitação, foi comprado o MDF e a Keila Jordão desenhou, fez o projeto bonitinho da mesa do jeito que eu pedi. E o Bruno, lá da Escola de Artes e Ofícios SICA, montou a mesa, que ficou maravilhosa. Obrigado a todos vocês pelo empenho. E nós temos hoje uma estação de trabalho, né, que custou muito baratinho para o poder público e que está facilitando e está economizando muito para a cidade, porque a gente não manda produzir mais nada fora. Vídeo, todos os vídeos são produzidos aqui, né, os áudios são produzidos aqui, tudo é produzido aqui, né, na comunicação. As locuções, tudo a gente, né, não gasta com isso, a gente faz tudo isso porque Elias quer fazer mais com menos. Então é isso que nós estamos fazendo mais com menos, né, Elias? Não, viu? Agora, na verdade, é o seguinte, vocês já trabalhavam muito, né? Agora então, agora ninguém mais segura essa equipe. Não, segura não. Nós estamos escorregadinhos. Parabéns. Obrigado, senhor secretário. Então vamos deixar de muita conversa e vamos agora às matérias especiais do Mistura Fina. Roda VT. E agora Idael Santa Rosa, é o Pet Minuto com Renato de Brito. Roda VT. Os animais estão invadindo as cidades. Volta e meia a gente escuta falar nisso. É lobo-guará, é coati, é siriema. O que está acontecendo? Vamos discutir isso no Pet Minuto. Quem experimenta não troca por nada. Quatre, a escolha que faz bem. No programa Mistura Fina é hora de Pet Minuto. Você sabe aquele momento de saber mais sobre os cuidados corretos com o seu melhor amigo. E oferecimento Rações Quatre, escolha bem, escolha a sua Quatre. Dias atrás, qual não foi a surpresa de toda a população urbana, especialmente as pessoas que moram no centro de Pará de Minas, ao saberem e ao perceberem também que havia um lobo-guará andando na rua principal de Pará de Minas, a rua Benedito Valadares. E aí? O que está acontecendo? Vamos saber disso e um pouco mais aqui com o professor veterinário, Dr. Idael Santa Rosa.
Vamos voltar a um assunto que nós já falamos aqui, né, doutor Idael? Sobre a ocupação da moradia dos animais. Exato, a gente olha sempre nessa fala, né? Ah, porque os animais estão invadindo a cidade. Ah, porque os animais estão causando problema porque eles estão entrando para dentro da cidade. Infelizmente, o que a gente vê é que as cidades estão entrando para meio do ambiente. Pará de Minas, por sinal, é uma cidade que tem crescido muito, tem expandido muito. E com isso nós estamos forçando esses animais a procurarem refúgios em outros lugares. Junta o queimar, que tem sido uma constante. Junta a redução de alimento diária para esses animais ficarem, eles são forçados a explorar. Alguns desses animais, inclusive, podem se favorecer do lixo que a gente trata tão mal, né? Os resíduos alimentares que vão para os lixos, que atraem roedores, que atraem outros bichos, e é de novo uma forma, né, desses animais se alimentarem. Então a gente tem que lembrar que a gente está fazendo esse processo, a gente está forçando esse processo, a gente está provocando esses animais se deslocarem para dentro da cidade, uma vez que a gente avança a cidade no ambiente natural, e que a gente favorece com que animais sinantrópicos, né, que são os animais que convivem bem com o homem, se aproximem. E com isso eu trago os animais que vão caçar esses animais sinantrópicos. Doutor Idael, a gente já conhece há muito tempo o trabalho que o senhor faz aí junto com as ONGs, especialmente a SOS do Bichinho, também de assessoria à polícia ambiental. E não foram poucas as vezes que nós estivemos aqui, já encontramos falcão, coati, raposa, já encontramos coruja. Um alerta importante. O senhor sabe como lidar com esses animais. A pessoa que vê um animal, acha muito bonitinho, um miquinho, qualquer coisa, chamar a polícia ambiental, né? Exato. Gente, a gente fica muito nessa situação de que o animal é legal, eu consigo interagir. Não é só uma questão de você interagir. É uma questão de interagir adequadamente para evitar risco. Não só para você, mas principalmente para o animal. E para evitar que numa situação de confronto, ou você ou esse animal venha a se machucar. Além do que, eu tenho um problema sério, é que os nossos animais silvestres, eles são muito suscetíveis a doenças que a gente pode levar direto ou indiretamente para eles. Então, deparou com um animal silvestre, chama a polícia ambiental, chama o corpo de bombeiro, chama quem sabe intervir com esse animal de forma segura, para que esse animal não se machuque, não se contamine e que essa pessoa também que encontrou não venha a ser responsável por um dano ou sofrer um dano. Mais uma vez, muito obrigado, doutor Idael. Então é isso aí, este foi o Pet Minuto. Oferecimento Rações 4. Escolha bem, escolha a sua 4 e até semana que vem. Uma dica rápida para você, motorista. O Posto Milionário, em Pará de Minas, garante a qualidade dos melhores combustíveis, com os preços mais baixos da cidade. Passe no Posto Milionário e confira os testes de qualidade feitos com toda a segurança. No Posto Milionário, também tem várias promoções com sorteio de brindes para você. Posto Milionário, venha conhecer, encher o tanque do seu veículo e economizar. Avenida Ovídio de Abreu, 614. 14 Vila Romualdo Pereira da Silva, em Pará de Minas. E a Vanessinha tá chegando aí, com seu sorriso clean, né? Na estética do sorriso. Roda VT. Olá pessoal, tudo bem? Vim aqui falar para vocês que as máscaras estão caindo, hein? Então pessoal, muito importante a gente se alertar que em breve nós removeremos essa máscara do rosto. Então, as pessoas me perguntam muito como que foi o comportamento dos meus pacientes depois da utilização da máscara. Por exemplo, será que os pacientes pararam de procurar o tratamento de odontologia estética pela utilização da máscara? Ou será que as pessoas estão se sentindo confortáveis por ter sorrisos não tão bonitos, mas que a máscara ela pode tampar aquela reação incômoda de sorriso tampado? O que eu mais percebi em relação à utilização das máscaras é que as pessoas estão extremamente ansiosas pela remoção delas. Nosso sorriso, ele demonstra nossos sentimentos, nossos desejos, nossas intenções. Quando eu decidi falar sobre isso hoje,
vim contar para vocês que um paciente conversando comigo, e ele estava muito feliz sobre diversas coisas que a gente estava falando, inclusive do sorriso dele, ele queria despedir de mim, mas ele queria despedir com um sinal. E o sinal dele que ele conseguia apresentar para mim era o sinal do olhar, me dizendo que sorria, mas eu não conseguia perceber o sorriso dele. Aí a hora que ele estava indo embora, ele falou assim: doutora, eu estou sorrindo, tá? Não está dando para mim, mas eu estou sorrindo muito. Isso quer dizer, eu estou muito feliz. Então assim, que bom que as máscaras estão caindo, que bom que a gente está removendo aos poucos, né, essa proteção que realmente nos ajudou, né, num momento tão complicado das nossas vidas, mas que em breve a gente vai se ver livre delas para a gente expressar todos os nossos sentimentos através do sorriso, tá bom? É isso então, até a próxima. Tá vendo? Mais uma dica importante de Vanessa Silveira. A Raio Imagem é referência em exames radiográficos em Pará de Minas e região, com equipe preparada e treinada para oferecer a você o melhor atendimento. Na Raio Imagem você encontra equipamentos modernos, exames de última geração e o resultado fica pronto em instantes, sem contar a nitidez de nossas radiografias. Raio-X é na Raio Imagem, o Tenente Coronel Roberto, 229 Centro, Pará de Minas. Telefone 3232-2467, WhatsApp 3799914. 2467. E chegamos ao final de mais um programa Mistura Fina, agradecendo a sua ligação, a sua paciência. E semana que vem, querendo Deus, estaremos de volta com o especial Garoto e Garota Fitness 2021. Fazer um clipe bacana e você vai gostar de ver. Tchau, até a semana que vem, fiquem com Deus.